Galera, vamos gravar uma 320 da Latam lá de Goiânia. Declarou Pampanha na fonia. Tá pousando aqui na pista 28 esquerda. Vou comprar o pouso dele aí. Tá chegando, hein? Tá aventando bastante, galera. Dando rajada de até 30 nós aí. Olha a nuvem se mexendo ali. Teto baixo, chuva moderada aí. Vamos acompanhar. Já metralha o like. E arremeteu, hein? Pelo barulho. Ah não, tem um barulho estranho esse Latam, galera. Declarou Pampam, jurava que tinha remexido pelo barulho do motor. Flagra exclusivo pra vocês, pessoal. Foi até de lado, tomando vento cruzado, hein? Já metralha no like.